Fala, meu povo galerístico! Estamos chegando e hoje eu tenho uma surpresa pra vocês. Compramos um coisinha novo pra anotar com os dedos, coisa... Vamos ver se vai dar pra ver hoje. Ah, hoje dá. Hoje deu pra ver as coisas que acontecem no dia de hoje. O vídeo de hoje, ó, é super rápido, porque eu não gostei do dia de hoje. Não gostei, porque é pouca coisa, tá? É um dia, ninguém menos. Hoje é 19 de junho, mas vamos lá. Hoje tem Alegria Sertaneja, às 16 horas, na 87 FM. E hoje é Quarta da Mistura. Quarta da Mistura, pode pedir umas músicas mais novas. Ontem pediram pra mim a música Medo da Chuva, com o René Solimões, pode tocar hoje. Ontem não podia, porque hoje pode, porque hoje toca no espaço do ano de 1999, tá certo? Lembrando que o nosso programa tem o apoio cultural de Ultra Arte Comunicação Visual, que nessa sexta-feira vai sortear uma pizza da Eva's Pizzaria. Basta você responder no dia do programa, participar do programa e responder qual a principal atividade da Ultra Arte Comunicação Visual, que é a comunicação visual, a maior especialidade em envelopamento de frota, e o endereço, que é Rua Irmã Arminda 859. É 859? 859. Já memorizei, já decorei. Tem JD Peças e Serviços, a Casa das Vans de Bauru e região, Bauru Céu, a loja do Nelsinho e Yerba Mate Terêncio. Minha camisa parece estar meio amassada. Yerba Mate Terêncio, tem S.OS Baterias Bauru, Circuit Motos e, claro, Aldo Pinturas e pequenos reparos em solos, tá bom? Vamos lá, o dia de hoje eu tô com brabo com ele porque não tem nada, nada. Tem duas coisas, mas coisa carniça, quer ver, ó? Em 1949 é realizada a primeira corrida da NASCAR no Charlotte Motor Speedway, é o negócio lá, não sei se é autódromo, eu não sei como é que fala, vai, deve ser autódromo, eu não sei. Mas então foi realizado em 1949. Então a NASCAR é nova, né? É tão velha, não. E em 2021 o Brasil registra a marca de 500 mil mortes em decorrência do COVID-19. Vocês acreditam que foi as duas únicas coisas interessantes que eu achei pro dia de hoje? Claro, tirando o seu aniversário, se você é um aniversariante de hoje. Se você faz aniversário hoje, parabéns, tá? Mas o dia hoje é rabiscado. Hoje é aniversário do Sidney Magal. Também da Kathleen Turner. Quem nunca assistiu Tudo por uma Esmeralda? Muita gente não assistiu, mas tudo bem. E o que tá acontecendo aqui, hein? Ah, hoje é dia... Ah, tá. Hoje é dia do migrante, Migrante, dia do cinema brasileiro. É dia do cinema brasileiro, a data tem como referência as primeiras gravações cinematográficas realizadas na entrada da... Da onde? Da Bahia de Guanabara, pelo nosso querido Afonso Segreto, o primeiro diretor e cinematografista, o primeiro diretor e cinegrafista considerado brasileiro a bordo do barco France Brasil. Eu não sei como é que funciona isso. O barco não é brasileiro, ele tava na entrada da Bahia, mas ele já tava em terra brasileira, né? Mas não era na terra, ele tava na água, né? Tava coisado. Mas tudo bem. Então vocês viram que dia ia ser bozinho, né? Dia carniça. Ó, e você que vai participar do sorteio da pizza, tem que participar do programa, tem que morar em Bauru. Não entrega na Bahia, não vai levar no Paraguai, não entrega só na cidade de Bauru, Eva's Pizzaria. Ultra Arte Comunicação Visual, não basta ser visto, tem que ser muito bem visto. Rua Irmã Arminda 859, o telefone zap para informações e orçamento é 3204-1616. Envelopamento de frota, faixa, banner, painel, fachada, adesiva interno, externo, adesivo para recorte, adesivo para impressão, tem tudo isso. Então, o principal ramo de atividade é a comunicação visual, a principal especialidade é o envelopamento de frotas e atende todo o território nacional. Ah, tem corte CNC também. E claro, agradecer a galera da Eva's Pizzaria por sortear uma pizza lá no nosso programa na sexta-feira, das 16 às 18 horas. Você participa, concorre. Eu só falei, gente, se responder uma vez errado, já era, não tem mais chance, hein? E quem já ganhou também, o Claudinei, eu vou concorrer com a pizza. Você não vai concorrer, Claudinei, você já ganhou a pizza, filho. O que você quer com outra? Né, forgado? Brincadeira, o Claudinei São Paulino sempre ligado com a gente. Abraço aqui pro Toninho da Praça, pro Valdinei do Meridota, e é isso. Ah, mandar um abraço especial pro Geraldo Carequinha Carvalho. Falei outro dia no programa, quem vê o vídeo, tá? Eu falei, mano, tem Facebook. Então eu vou postar esse vídeo também no YouTube e vou mandar o link pro Geraldo Carequinha Carvalho ver. Então a partir de hoje, talvez a gente coloque também no YouTube, porque quem não tem Facebook, quem não tem Kawaii, quem não tem esses negócios, consegue assistir. Ok. A gente se fala mais tarde. Fui!